Aunque me passa mapas de roupa e cos negativo, toch sempre me dá um geluk. Bijvoorbeeld, laga nos visa, me não acaba a escola, pero me dá inteligente, me dá para bexete lenga. Prostituição, ma get over it. Ando temporada com me tava da dengue, nunca me atrapa um pimp, um poyer. Sempre me atrapa em mês. Também dá geluk. Para de um bom sapato, então viso um homem que chega na boca de glass e sabe, ah, eu vou te atrapar a mim. Então, tá, me tá mandando, tem a caia aqui, então vou te atrapar a mim. Então, me tá parando na missão, como ainda moe, então expliquei que não, como que vem, me atrapava. Atrapava com um Porsche, me tá me pôr o Porsche, porque me tem que comprar pavo. Então, manda, esse aí também tá um geluk, usa droga, então, não vira junk. Is ook een heel geluk. Maar ik ben droomiendo in de kaya. En toen plus hoeze droga. En toen no bira zwerver. No bira junk. Is een geluk. Pas in toere kosnaai. Zak een boekie. Zak een documentair. Is een geluk. En toen een geluk. Mies mies dan mijn jongen. Ko mijn jongen akabas universiteit. Eta tra un trabouw aure ki. Eu tenho um trabalho de trabalhar na Holanda, com a nota mais de Nissa, de quem está. Então, eu não posso, não posso ter DJ, eu não posso ter que nunca me passou. Eu tenho um trabalho que lá é um screening de 4, 5 dias. Então, ela me deu. Então, para mim, outro, eu, um homem também, ela me deu um par de coisas, situações, sobre os scooters e tal, mas, por resto, aí. It is okay with them. E efecto riba nan, mi yumu e efecto riba cheta, eta bisa ku, eta bada hopi a insuso, e nota mira mane su mama da bini pakaba, tombra, eta bisa mi, ki kubo keba mi hasi, yora, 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 tur dia, mi nota hanyabu bek, toh dermei, deski ma bai asi ma beku misa lesa buki. Então, esse aí, a 13, que está de lesa, dois buques para cima. Então, esse aí, ele veio eu, e depois, esse aí, universidade. Para sombra, dorco, ah, mim não estava da TI. Então, a caminha estava da TAT também, estava da Warren Sandel. É muito chanta assim, mané na mama, ou mané na tata. Pero, me unam a demonstrar-me. Que é uma coisa de ah, vou como eu mesmo, que vou tomar. Se eu vou pai, mas não vou mama, ou vou pai, mas não vou tata. Mas se a tomar é coisa adelantar, fora ela mira, em que situação sua mama está, ou é vida que a mama está viva, quando eu vou me uma adelantar, foi chiquito, mirar-me com bloco, mirar-me parada, estrica sem. Estrica sem. Quem está estrica sem? Tem um comissamento no ano, não sei como está será. Depois ela vem essa, então ela me compra de ah, para sombra, da costa, da sina, sina. Sabe? Então eu orei, eu orei, agora aqui, a minha alanta mama com um spill. Então eu spillei, ora me guarda em che, me não estava a usar ele para me guarda com o miquetá. Me estava a usar spillei para me guarda com o nome estertar.